mundial. Verde à vista. Deveria ser a frase dita pelos portugueses quando chegarem ao Brasil. Ao encontrar uma muralha verde, uma floresta cheia de cores, perfumes e tantas coisas incríveis. A floresta é uma fábrica de vida. Galhos e folhas protegem as espécies que crescem embaixo. Folhas e frutos que caem fertilizam o solo e alimentam os bichos que espalham sementes. Os portugueses descobriram os retornos da floresta e criaram regras para limitar o corte das árvores e a ocupação da floresta, mas o tempo passou e as regras não são respeitadas. Hoje, 70% da população brasileira vive em áreas que já foram cobertas pela floresta, a maioria em São Paulo e no Rio de Janeiro. Animais ficam sem casa e correm o risco de desaparecerem junto com a floresta, pois dependem da conservação dela para viver. A cada dia, cientistas e ecologistas tentam para fiscalizar e proteger a floresta. Seus habitantes são todos os bens naturais que elas nos trazem. E apesar de tudo isso, o planeta está em perigo. Mares e rios poluídos, florestas queimadas e devastadas como se fossem pragas. Parece difícil de resolver, mas pequenos gestos podem ajudar muito. Faça sua parte, controle o tempo de dinheiro. Desligue aparelhos que não estão usando, usem menos o carro e andem mais a pé. Consuma alimentos naturais sem tantas embalagens. E o lixo produzido deve ser separado e reciclado. Esperamos que você cuide melhor das florestas e plante essa semente no seu dia a dia. Essa protegida não tem preço! Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Eu perguntei